Gente, aqui é a Vi e no vídeo de hoje eu ressuscitei um quadro que eu tinha aqui no canal no começo do ano, que é Tentei Copiar. Deixa eu fechar a janela, peraí. Nesse quadro, gente, que é bem autoexplicativo, eu tento copiar alguma maquiagem. E eu quis fazer uma maquiagem natalina, então eu escolhi essa aqui do João Medeiros Makeup, que eu achei a coisa mais linda do mundo. E acho que vai ser um desafio legal pra eu tentar reproduzir aí. Eu tenho praticamente tudo que ele usou aqui, então eu estou ansiosa. Acho que o mais difícil vai ser o olho, gente, mas enfim, vamos lá. Eu já fiz a minha pele, porque eu acho que essa make tem que começar com a pele pronta. E eu vou contar pra vocês os produtos que eu usei. Então vamos lá. Os produtos foram essa base aqui da Pose Pro Feminices, antiguíssima, que tá super escura pra minha cara. Então, por favor, não comenta que a minha base tá escura, porque eu tentei consertar, tá? A minha cor aqui é a 2, mas a minha cor seria 1,5, não seria a 2, tá, gente? Eu comprei quando eu tava bronzeada. Dei ruim. Usei também esse corretivo aqui do Make Up Be, que é o Bege Claro CC Cream deles. Aí tá. Usei o pó translúcido aqui, pó banana da Luiz Ancy. Não, Max Love, desculpa, Max Love, foi sem querer, foi mal. Usei esse blush aqui da MAC, que é o Pinch or Peach. Usei esse pó compacto da Dylos, que é na cor 14, marrom escuro, pra fazer o contorno. E de iluminador eu usei esse pigmento aqui da MAC, que é o Vanilla. Outra coisa que eu usei também foi o gelzinho de sobrancelhas da My Make, esse aqui, que ele é incolor, tá? Então não tem cor, não, enfim. Usei essa paletinha aqui para consertar minha sobrancelha na cor Sultry, que é a cor que eu mais usei nessa paletinha. Outra coisa que eu também usei foi o meu pó compacto da Vult, que tá aqui, né, nesse estado. A minha cor é a 2, tá? Padronizadamente. Mas eu acho que talvez hoje em dia seja a 1 ou a translúcida, enfim. Vamos começar, eu estou super animada. Eu acho que eu vou começar pelo negócio aqui da cara, que vai ser mais legal, né? Deixa eu mostrar pra vocês novamente. Desculpem o barulho das patinhas, gente, é a Amélia. Olha aqui, eu tenho que fazer esse caminho que sai mais ou menos daqui de cima da testa, né? E vai descendo até aqui o bigode. Eu imagino que seja bem livre, mas eu quero tentar fazer igual, né, gente? Porque somos assim. Eu vou usar o meu delineador da Ricochet preto. Vou usar o próprio pincel dele aqui também, gente. Enfim, eu sei que eu tenho que subir, fazer uma curva. Ai, pera, difícil. Não é fácil, não. Subir, fazer uma curva aqui e descer. Então tá, vamos tentar, hein? Depois eu faço os pontinhos, igual ele fez do, sabe, do pisca-pisca, mas por enquanto eu vou tentar fazer só o risco preto. Vamos lá, né? Vamos tentar. Tô com medo. Falei que ia ser mais simples, mas acho que não, gente. Ele sai aqui bem reto. Desce, faz a curva. Sobe, faz a curva. Tá quadradaço, meu, é pequenininho. Mas tudo bem, a gente sobrevive. Desce. Ai, calma. Gente, que difícil. Aí desce. Ah. Desce até aqui e faz uma curvinha, tá? Desce até aqui. Pegar mais produto. Tá meio. Tá meio remendado, vocês conseguem ver? Ai, gente, eu não sei por que eu me presto esse papel. Eu sei que não vai dar certo, mas pelo menos eu tento, né? Deixa eu colocar isso aqui bem perto da cabeça. Isso. Ok, tá tudo certo. É, eu só vou fazer ondinhas até aqui. Então eu vou curtir. Curti, agora só tem que passar por cima. Vamos lá. O problema, gente, é que fica grosso. Então, tipo, algumas partes ficam finas e outras ficam grossas. Enfim, vamos lá. O cabelo tá me atrapalhando. Olha que eu ainda coloquei o cabelo pra cima, hein? Parecendo aqui nesse estado. E o cabelo ainda tá atrapalhando. Temos um fio de luz. Temos um fio de luz. Agora, tem que ficar fazendo vários pontinhos pra cima e pra baixo, olha só. Pra poder montar as lampadinhas. Tá vendo? Então eu vou fazer isso. Um para baixo, um para cima, um para baixo, um para cima. Let's go! Quase que eu caio no negócio aqui. Essa parte eu não tô achando tão difícil não, gente. Eu tô achando que eu tô fazendo um maior do que o outro. Tá esquisito, gente, mas por favor, não comentem isso. Ai, caguei, caguei. Tem uma consertada, uma embromation. Vou dar uma aqui também, que eu achei que ficou feio. Finge que era conceito. E nesse trem aqui, gente, nem todos têm que ter a luzinha. Pelo que tem aqui na foto, ó. Tem alguns com luzinha e tem alguns sem luzinha. Vocês conseguem ver? Olha aqui. Aí,
Pra fazer essas, eu acho que já terminou, né? Tipo, de delineador. Só depois no olho. Mas o olho a gente faz depois. Eu peguei minha famosa paleta de 88 cores. Eu já mostrei todas as minhas paletas aqui no canal, pessoal. Então, se você não assistiu ainda o meu vídeo de tour das paletas, eu vou deixar aqui pra você conferir. Mas eu vou usar essa paleta porque ela tem um monte de cor nela. São 88 cores. E ele usou azul, amarelo, vermelho e verde. Já estou aqui com o meu pincelzinho. Meus pincelzinhos, né? Eu vou usar todos esses pequenininhos aqui, porque eu acho que vai ser mais fácil de fazer as cores, tá vendo? Na verdade, e esse aqui eu vou tentar usar o branco, porque eu não tenho tinta branca, lembra? O outro quadro, o quadro Mentira, a maquiagem que eu fiz antes também não tinha o branco, daí eu embromei. Mas enfim, é bem aleatório mesmo, então eu vou colocar um de cada cor aqui. Eu vou usar esse verde que tá mais gasto aqui, ó, conseguem ver? Esse verde. Vou usar esse azul aqui. Esse amarelo fluorescente aqui pra ver se resolve, porque eu não tenho um amarelo bom, mas enfim. E vou usar este vermelho aqui, ó. Espero que eu tenha conseguido mostrar pra vocês. E o branco, né? Claramente o branco. Mas eu não sei se eu vou usar dessa paleta ou aquela lá que eu mostrei pra vocês que eu corrigi a sobrancelha. Porque ele tem um negócio melhor, sabe? Ele mais pigmentado. Então eu vou começar pegando, então, o verde. E vou fazer vários verdes aqui na minha cara. Eu acho que ele fez tipo bolinha, sabe? Eu vou realmente fazer bolinhas, vamos ver. Assim. Acho que ficou bom, hein, gente? Gostei desse verde. Aí eu vou pular, fazer aqui, agora aqui. Tentar não fazer nem verde demais, nem verde de menos, né? Pra não ficar super verde. Ai, gente, eu amei. Acho que ficou lindo. Olha que gracinha. O verde pelo menos deu certo. Eu achei, né? Enfim. Agora eu vou usar o amarelo, aqueles. Bem Brasil. Não, agora eu vou usar o vermelho. Aqui! Não, senhora, isso aqui não é de mastigar. Isso aqui é da sua cama. Eu, hein? Ai, gente, é difícil gravar com a cachorrinha em casa, viu? Porque essa cachorrinha aí, menina, ela pega de tudo. Oi, gente! Eu tô achando que eu tô arrasando. Ou não, né? Quem sabe? Às vezes eu tô achando e não tô arrasando nada. Vamos ver no final. Eu acho que tá bom de vermelho. Tô deixando aqui os pincéis sujos, porque vai que depois eu quero botar mais, né? Enfim. Agora eu vou pegar o azul, porque esse pincel é pequenininho, tá vendo? Eu preciso de ser uma cor forte pra poder usar com ele. Olha, você vê como é que essa paleta é boa, gente? Fala sério, né? Até que não, ó, deu um pouco certo. Tá um pouco difícil, mas tá um pouco certo. Vamos ver. Tá um vermelho aqui, ó. Vai ficar faltando. Isso. Agora o resto eu vou tentar colocar o amarelo, gente. Vamos lá. Fé no pai que o amarelo sai, hein? Porque esse amarelo aqui, ele é ruim de pigmentar. Vamos torcer. Aí, tá vendo? Ele é meio fluorescente demais. Mas eu não tenho outro, então vai ser esse. Aqui, ó, tá vendo? Eu acho que eu vou colocar um vermelho também, porque tem cores de todos os outros lados. O que que vocês estão achando, gente? Já comenta aqui embaixo, me fala se eu tô arrasando ou se eu tô viajando na maionese. Eu acho que eu tô um pouco dos dois. Ui, que medo disso aqui dar errado. Tá, agora aqui. Ah, não tá feio, né, gente? Só tá talvez estranho, mas tô gostando, não tô achando feião, não. Aqui. Pincel grande é ruim, não gostei desse pincel, não. Acho que o pequeno foi melhor do que o grande. Tá vendo? O amarelo fica meio apagado, ainda mais porque eu já sou uma pessoa meio amarela mesmo, né, gente? Mas eu acho que ficou legal. Não acho que ficou feio, não. Agora, deixar essa aqui que nós vamos usar ela daqui a pouco. E agora, gente, eu vou pegar de novo essa paleta minha aqui, ó, da Nuditude, e vou usar esse branco. Porque eu acho que esse branco aqui, ó, ele é mais pigmentado do que o da outra paleta. Daí eu vou usar esse pincel aqui, gente, que ele é um pincel muito diferente. Ele é tipo uma esponja. Já tem uma tag aqui também falando sobre os meus pincéis de maquiagem. Então corre aqui caso você queira assistir. Daí eu só vou bater, tipo, pegar e arrastar aqui um pouquinho, ele sai uma bolinha, tá vendo? Não sei se vocês conseguiram ver, mas ele sai uma bolinha. Daí eu vou colocar no meio da luzinha, vamos ver. Oh, assim! Sempre pegar mais. Acho que tá
tipo, parecido com o do João, tá tipo bem pouquinho, mas tudo bem. Acho que tá legal mesmo assim. Será que o João vai assistir meu vídeo? João, desculpa. Acho que eu estraguei sua maquiagem. Ai, sério, gente. Eu não sou tão boa, mas eu acho que é a prática, né, gente? Ele deve praticar bastante, pelo que eu vi no Instagram dele. Ele faz muita make artística e muito melhor, né? Tipo, a cada prática dele, ele fica melhor. E eu não tenho esse costume de fazer make artística, então realmente o meu não ia ficar perfeito, mas eu não tô achando 100% ruim também. Não, confesso pra vocês. Achei que seria bem pior, pra falar bem honestamente. Tô achando o máximo fazer essa maquiagem. A outra eu acho que deu mais trabalho e eu estraguei mais. Mas essa tá legal. Pessoal, me contem aqui embaixo se vocês gostam desse tipo de vídeo. Se vocês acham legal quando eu reproduzo maquiagem das pessoas. Pra eu saber se eu trago mais vídeos assim aqui no canal. E se vocês tiverem também dicas de quais makes que vocês gostariam que eu reproduzisse, deixem aqui nos comentários, me manda lá no direct do Instagram, inclusive me siga, se inscreve aqui no canal, não esquece de me seguir nas minhas outras redes sociais, eu sempre deixo aqui embaixo também links úteis, links de compra da Amazon, links de desconto de caixinha, assinatura, tudo que vocês precisarem tá aqui no box de descrição, então acessem, me contem se vocês estão gostando desse tipo de vídeo, tá? Não gostei desse aqui, ó. Tentando melhorar ele, mas tá meio difícil. Agora esse amarelo aqui não vai aparecer nunca. O meu branco. Olha só. Não ficou tão diferente, né? Vou colocar o dele aqui perto, ó. Ficou sim, mas tudo bem. Não ficou tanto. Ó. Eu e João. Maravilhosos. Enfim. Aí, gente, tem o olho. Eu não vou colocar cílios postiços, me perdoem, mas tem esse olho aqui, que ele é vermelho com um amarelo no meio. Como eu falei, meu amarelo nunca vai ficar dessa cor. Nunca vai ficar dessa cor. Então, acho que eu vou colocar um vermelhinho, um laranja e depois colocar no amarelo bem fluorescente, igual foi que eu usei. Mas eu não tô acostumada a fazer essa pálpebra, que é pálpebra luz, eu acho que chama, né? Que é duas cores, a mesma cor aqui no canto e uma no meio. Daí, enfim, vamos ver, né? Vamos ver se vai rolar. Eu vou usar o mesmo vermelho pra ficar bem parecido. Vamos ver se rola. Vamos ver, vamos ver. Vou com um pincelzinho pequenininho, que eu já sujei de vermelho, né? E depois eu vou escurecendo um pouco as bordinhas com esse vermelho que tem aqui, ó. Ele é mais puxado pro rosa do que pro vermelho, mas vamos tentar, né? É assim que começa? Acho que é, né? Você deixa o branco vazio. Isso. O meio vazio, quer dizer. Aí você vem aqui. Aqui ele tem um esticado, eu acho. Ele fez um puxadinho. Então vamos tentar fazer o puxadinho dele também. Espero estar fazendo certo. Bem bonito. Tomara. Que tá bom até aqui, porque eu quero botar laranja e o amarelo, né? Então vamos ficar só aqui no vermelho mesmo. Quero fazer desse lado aqui. Tá diferente. Pera. Tá diferente de um lado do outro. Enfim. Vou tentar agora usar o vermelho escuro, que eu falei pra vocês, que é mais rosa do que vermelho. Eu acho que ele vai dar uma escurecida legal aqui no cantinho, ó. Olha só a diferença que faz. Eu amei. E aqui na frente também, ó. Depois a gente esfuma com o um pincelzão, gente, acho que fica melhor, né? Mas como eu não sei muito o que eu tô fazendo, vou primeiro fazer esse aqui, só colocar a sombra. Depois eu vou esfumando. Que eu acho que essa cor tá mais parecida com a dele, olha só. Essa que eu fiz agora com vermelho escuro. Olha aqui, tá, não tá? Mas um pouco parecida com a dele? Acho que sim. Vou continuar nessa vibe, então. Acho que eu botei mais nesse daqui. Deixa eu botar aqui mais um cadinho. Agora eu vou pegar um pincel limpo pra gente conseguir esfumar isso aqui. Espero que não saia tudo, hein, paleta? Tô de olho na senhora. Que essas paletas baratinhas tem isso, né, gente? A gente passa a make e sai tudo de baixo na hora que a gente vai esfumar. Mas essa aqui tá sobrevivendo, gostei. Vou puxar bem pra cá, ó, porque eu amo um puxado aqui, ó. Acho lindíssimo. Acho que essa aqui tá mais bonita do lado de cá. Vou tirar foto desse lado mesmo, sucesso, maravilhoso. Ó, agora, tecnicamente é o amarelo, mas eu vou ter que fazer um degradê aqui de laranja, né? E eu vou usar o laranja da paleta da Maravilhosa. Da paleta da Maravilhosa. Nina Secreta. Aqui tem um laranja, que é bem laranja, ó. Eu acho que vai rolar aqui pra proposta que a gente tá tentando. Deixa eu limpar esse aqui mesmo, gente. Porque eu não tenho mais pincel petitinho pra sujar. Então eu vou usar esse laranjinha para fazer, tipo, o encontro das cores.
Eu não sei se é assim que faz, gente. Eu espero que seja, porque, né? Não quero estragar minha make. Mas eu acho que sim. Vou fazer com o dedo mesmo pra ficar bem levinho. E o meio ficar com o amarelo. Porque o amarelo é bem claro, né, gente? Só um sujadinho pra passar do rosa pro laranja. Mentira, do rosa pro amarelo. Eu achei que eu tava com uma espinha aqui. Eu tô assim, gente, que espinha imensa! Mas não. Esse é um negócio vermelho mesmo. Ai, ai. Eu sei que aqui embaixo também é vermelho. Então eu vou pegar aquele vermelho escuro, tá, pessoal? Já vou passar de uma vez pra não estragar mais o pincel, que já tá todo cagado. Vou tirar aqui um pouco. Vamos lá, passar o vermelho escuro. Pronto. E agora vamos para o amarelo. Secretamente agradecendo que eu peguei pincel grande para o amarelo, né? Porque agora a gente vai precisar dele. E bem aqui no meio, ó. Como quem não quer nada, um amarelo fluorescente. Não ficou bom, não? Não ficou bom, não. Mas a gente vai dar uma esfregada aqui e finge que é o sol. Porque hoje eu sou o sol. Ai, Brasil. Ah, não ficou tão horrível, né? Ó. Eu não vou esfumar. Aqui, ó. Só dá um. No Cheskedeldes. E aqui na frente, olha só. Vou mostrar pra vocês. Ele tem um negócio aqui embaixo, tá vendo? Na frente ele não faz nada, não. Mas aqui embaixo tem um brilhinho. Então eu vou passar esse brilhinho também. E eu vou usar novamente a paleta da Nina Secreta. Vou usar esse primeiro aqui, tá bom? Vou usar com meus dedos mesmo. 100% parecido? Não tá. Mas eu amei. Tem que eu vou. Olha, gente, eu vou dar uma otimizada aqui. Eu vou botar em cima também, porque eu acho chiquérrimo quando tem brilho em cima. Assim, olha, chique. Acho bem chique. Deixa eu subir aqui, ó. Sim. Ficou meio apagado de cá. Se deixar, eu vou tacar brilho na minha cara inteira, gente. Calma, eu juro. Só mais um pouquinho. Isso, acho que tá bom. E ele faz um delineado. Parte mais fácil, né, galera? Como tem ironia. Mas aí eu vou passar isso aqui, calma lá. Vai rolar, Brasil, vai rolar. Pelo amor de Deus, vou errar no delineado, né? Vou sim aqui. Eu já tenho um vídeo aqui ensinando como é que faz o delineado gatinho, inclusive. Assiste aqui. Te contei todos os meus segredos e hacks. Lembrando que eu não sou uma profissional, eu só contei o que eu aprendi, tá? Então vamos lá. Terminei de fazer o delineado, gente. Olha o que que aconteceu. Eu acho que a minha mão tava suja. E que cagou. Ela tava lindo. Que ódio. Vou usar esse trem aqui pra dar uma disfarçada, mas eu acho que não vai rolar muito esse disfarce, não. Ai, que ódio, gente. Fala sério. Vou tentar usar o amarelinho aqui de novo. E aí eu ponho o branquinho. Não gostei desse trem aqui. Não sei como é que eu conserto isso, gente. Me ensinem a consertar. Vou usar minha máscara de cílios aqui, que é a Great Lash, da Maybelline, que eu odeio. Já falei isso pra vocês várias vezes, até essa máscara. Mas tô usando, né, gente? Porque a gente não compra o negócio passo pra frente. A gente compra e até acabar. Roendo unhas. Vê se pode. Agora embaixo. Só pra lembrar que eu também tenho um vídeo sobre máscara de cílios, que é o meu produto favorito de maquiagem. Então eu vou deixar aqui para você conferir. E o batom, galera, ele tá usando. Acho que o olho foi, né? Só não vou colocar cílios, porque, né, cílios. E aí a boca, ele colocou essa cor aqui, que é um vermelho, e ele colocou um dourado por cima. É o que eu vou fazer. Eu vou pintar o meu lábio de vermelho, mas eu vou usar um batom em bala. Esse aqui é da Ruby Rose, né? É da Ruby Rose, essa cor aqui. Essa cor é a 19 Matte. E eu vou usar ele, porque ele ainda é tão parecido com o dele. E por cima eu vou colocar um pouquinho de brilhinho da paleta da Nina Secrets, mas vamos lá. Eu amo esse batom e eu acho que ele parece muito com o Ruby Woo da MAC. Só que a diferença é que esse aqui é mais puxado pro rosa. O Ruby Woo, ele é mais puxado pro vermelho. Mas se você quiser ele vermelho, ele também fica. É só você aplicar mais camadas. E aí, eu vou usar o douradinho da paleta da Nina Secrets pra dar a cor igual a dele aqui. Dá um, tipo, um pouco mais. Tirar o batom do dente, né, gente? Porque não dá. E eu acho que eu terminei. Deixa eu soltar o cabelo pra gente ver o resultado final. Propaganda da Garnier, tô brincando. Tô zoando, tô zoando. Então essa foi a make que eu reproduzi hoje, gente. Tá aqui a foto do João e a minha pra vocês compararem. O que que vocês acham?
Arrasei ou não arrasei? Comentem aqui nos comentários. E não se esquece também de deixar ideias para eu fazer esse quadro em outras épocas do ano também, tá? Eu gostei, gente. Eu acho que não foi tão difícil. Eu acho que é uma make artística que não foi difícil. E não exige tanta habilidade. Porque, tipo, você pode fazer as cagadas, mas você consegue consertar, né? Surpreendentemente, o que eu achei mais difícil foi fazer essa pálpebra luz. Porque eu não sou boa, eu nunca fiz, e enfim. Espero que vocês tenham gostado e tenham distraído vocês nessa tarde, noite. Um beijinho. Não se esquece de se inscrever no canal e de me seguir no Instagram, que eu vou postar uma foto lá. E vocês comentem assim, ó. Vem pelo YouTube, tá? Beijos. Tchauzinho. Até o próximo vídeo. Derrubei o celular. Tchau.